Nas ruas de São João da Pesqueira juntaram-se dezenas de carros e motas numa iniciativa muito silenciosa, um encontro de veículos elétricos. Mais de 20 carros e motas elétricos pelas ruas de São João da Pesqueira. Um encontro que juntou ao passeio a promoção das vantagens destes veículos, mais amigos do ambiente e da carteira. Consegue fazer 100 km com cerca de 2 euros de energia. A manutenção também é quase nula. Pronto, e depois andamos sem poluir. Basicamente é a economia do ponto de vista do consumo energético, também a economia do ponto de vista do ambiente, não só do ruído, mas também do ambiente atmosférico. Não são uma novidade, mas são cada vez mais utilizados. Quem conduz estes carros elétricos não tem dúvidas de que são a melhor alternativa, mesmo que as viagens longas, como a que fizeram até São João da Pesqueira, se tornem diferentes. Se nos distanciarmos das nossas cidades principais, já é mais difícil. Para vir do Porto para cá, é necessário andar à procura dos postos de carregamento. Este encontro foi organizado pela Escola Básica e Secundária de São João da Pesqueira, onde um grupo de alunos está a participar num concurso nacional sobre eficiência energética. É um projeto muito importante para nós, até porque, juntamente com a nossa professora de psicoquímica, estamos a desenvolver estas atividades durante o ano. Os alunos foram altamente sensibilizados para estas questões, estão altamente sensibilizados para estas questões, têm desenvolvido imensas atividades ligadas ao consumo de energético. O encontro de carros elétricos foi mais uma forma de promoverem o desenvolvimento sustentável, neste caso sobre rodas.